tiro no pé. Andam dizendo que o bem vence o mal. Por aqui vou torcendo pra chegar no final. É, quanto mais fé, mais religião. A mão que mata, reza, reza ou mata o vão. E quantas coisas como um favor, sem corpos ou realmente sem corpos. Todas aquelas coisas, deixa parar, eu vou estar viajando. Enquanto eu falo besteira, nego tá se matando, então.